centro da cidade de Joinville, olha que maravilha que tá, sem carro algum nas ruas. Será que isso seria possível numa cidade cheia de carros? Acho que não. A Joinville ela é um pouco diferenciada porque tem algumas particularidades. Primeiro, Joinville é uma cidade muito horizontal. Uma coisa é muito distante uma da outra. Isso força as pessoas a usarem um automóvel, porque elas têm que fazer percursos mais longos. E se fizesse a pé, de bicicleta, por exemplo, demoraria muito tempo. E o transporte coletivo, quanto mais longe o ônibus tem que ir, mais caro fica o sistema para operação. Então isso vai facilitar com que as pessoas utilizem mais os carros, porque o sistema de ônibus está caro, não consegue ir a pé por questões físicas e óbvias, e também não vai conseguir de bicicleta porque é uma distância muito longa. Então as pessoas, para andarem na cidade, elas precisam ter o controle do tempo, fazer as coisas mais rápido, fazer mais coisas durante menos tempo. E o carro ele é perfeito para isso. Por causa disso, então, que Joinville é uma cidade que tem muito carro. Nós temos 300 mil veículos automotores. Quase 200 mil são automóveis particulares. Mais de 70 mil motos. Então fica complicado você pensar em planejamento urbano, porque todos esses condicionantes permitem mais carros nas cidades, como é o caso de Joinville. Escuta o barulho dos pássaros. Será que isso seria possível também em um dia cheio de carros nas ruas? Sim, o ideal seriam esses modais. Por exemplo, a pé você poderia... É o nosso meio natural, nós temos pernas, por causa disso que nós nos locomovemos. O problema é que as coisas na cidade, os afazeres diários, o trabalho, o lazer, a escola, não são do lado da nossa casa. Nós precisamos geralmente fazer trajetos muito longos, principalmente as classes mais baixas da sociedade, que não tem perto de sua casa as principais tarefas do seu dia a dia. Morar no trabalho, por exemplo, trabalhar, vai ter que vir para o centro trabalhar, ou em alguma região onde o comércio é mais dinâmico, ou numa indústria que fica do outro lado da cidade. Então a pé seria o ideal, mas não dá. As calçadas também não conseguem atender toda a necessidade do cidadão. Calçadas cada vez mais buracadas, sem nivelamento, sem acessibilidade, então fica realmente complicado. A pé tem esse problema. Já de bicicleta, nós encontramos um problema grave aqui em Joinville, mesmo tendo esse apelido de cidade das bicicletas, porque nós não conseguimos encontrar uma quantidade satisfatória de ciclovias. A bicicleta, ela serve muito bem para os pequenos afazeres do dia a dia de cada um e também para quem mora perto do seu trabalho e para quem estuda perto de casa. Mas só que aqui em Joinville nós não temos ciclovias, não temos ciclofaixas contínuas. Por exemplo, o cidadão que quer vir lá do Iriú, ele não vai encontrar uma ciclofaixa até o centro. Vai ter pontos que ele vai ter que concorrer com os carros ou andar nas calçadas. Então falta uma política integrada para bicicletas. Joinville, para vocês terem uma ideia, é uma cidade, comparada às outras de mesmo porte, que tem um potencial muito grande. Cerca de 12% das pessoas usam bicicleta nos seus deslocamentos diários. Mas nós temos esse problema. Poderia ser muito mais se tivéssemos umas ciclovias e uma política que favorecesse o ciclista. E já em transporte coletivo, nós temos o problema da tarifa e também o problema dos horários. As pessoas não querem ficar dependendo de horários e não querem ir para ônibus superlotados, ônibus cheios, e que não deixem as pessoas na frente ou perto do seu trabalho, perto da sua casa. Nós temos esse problema. E a tarifa, por exemplo, eu vou falar a minha situação. De casa ao trabalho, e de trabalho até em casa, são 9 km o trajeto. E para andar de ônibus, eu pago R$ 2,55. O litro da gasolina está R$ 2,70, R$ 2,80. E com certeza, um litro eu faço 11, 12 quilômetros. Então eu vou gastar menos indo de carro e voltando do trabalho do que se fosse andar de ônibus. Então tem também uma questão de economia. E claro,
é muito difícil nós ficarmos pensando em transporte coletivo tendo o cenário de Joinville. Cada vez mais carros, o governo dando políticas de incentivo para que as empresas automobilísticas montem cada vez mais carros e barateiem o custo do automóvel. Então tem uma série de complicadores que, ao pensar planejamento urbano, nós ficamos num contrassenso gigante. As ideias estão fora do lugar, né? Estão fora da cidade, e o lugar, que é a cidade, não estão de acordo com as ideias, estão fora das ideias. Então nós temos todos esses problemas, não só em Joinville, mas em diversas cidades do mundo afora. O centro, ele vive sozinho. O carro precisa de um humano para dirigir. Então nós estamos reparando hoje qual que é a importância da cidade feita pelas pessoas. O centro, ele nunca vai deixar de existir. Pode ser aqui, pode ser um pouco mais para lá ou um pouco mais para cá, mas sempre vai existir uma região mais dinâmica. E essa região vai atrair as pessoas independente do carro. Então, nós não podemos encarar o Dia Mundial Sem Carro como um dia que nós vamos deixar nosso carro na garagem, ou nós vamos usar ônibus, nós vamos ir a pé e no dia seguinte nós vamos voltar tudo que era antes. Esse não é o objetivo. Isso seria como nós comprarmos aquele sanduíche naquele dia da caridade, em que você compra o sanduíche e vai para uma instituição e achar que você é caridoso e no resto do ano não ser mais caridoso. Esse é o espírito do Dia Mundial Sem Carro, é nós começarmos a debater, nós começarmos a olhar para a nossa cidade, para o nosso sistema, para a nossa mobilidade, e entendermos como ela funciona e como nós podemos superar os problemas que encontramos hoje. Então, desta forma, o debate que está surgindo hoje é importante. Vocês já viram o pessoal da Mais FM andando de ônibus, andando a pé, andando de bicicleta, dentro do carro. Vocês já viram todas essas situações. Vocês viram os conflitos que existem. E agora, a partir dessa data, nós temos que pensar como nós podemos ter uma cidade diferente onde o carro não seja o principal ator, e sim as pessoas. Como nós vimos agora, as ruas estão fechadas e as pessoas são os principais atores. O trânsito, ele fica mais humano, a cidade fica mais humana. A selva de latas, que são os carros, diminui, congestionamento diminui, barulho diminui. E só dessa forma, entendendo qual que é um todo, para que a importância desse dia, nós vamos ter sim uma cidade e um mundo melhor. Como eu disse, o problema que nós encontramos em Joinville não é só de Joinville, mas também de diversas outras partes mundo afora.